Situamos essa cultura de improvisação, diga ele! Não! Ele! Não! Situamos essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hopper! Hippie! Hopper! Yeah. Mano, sou um artista plástico. Quase eu sou drástico, essa batalha é um clássico. Só que eu tô há anos a tempo das paredes ou aos grafites, enquanto a sua ideia continua jurássica. Eu não sei qual que é da fita JS, mas sei que quando você rima, mano, você desce também. Sei que quando você é fraco, você desce, eu tô bem. Sempre que você rima, o rap só enfraquece. Então eu vou chegar rimando pra frente. Você ama quebrada, amor não é o suficiente. Sabe por que? É que eu vou te explicar. Porque o assassino também ama matar. Eu vou te tombar, eu vou te quebrar. Então sai daqui, cê não é MC. E agora eu vou chegar só pra completar. Ei, uma vez me disseram que o amor pode matar. Eu vou rimando de verdade, independente do lugar. Só que Curtis James Jackson fez a rima improvisando. É igual o filme, amigo, morra rico, vai rimando. Aê, vou fazendo meu freestyle de boa. É um clássico, sim, cê tá ligado que essa é a pessoa. Só que aí é diferente, cê não é plástico, é o meio termo. No plástico que você é só do governo. E aí, vou fazendo minha improvisada, Joe. Fazendo minha rima, a rima continuou. Não enfraqueço a cena, a rima que é sagaz. É quem não tem conhecimento que fortalece é mais. Daquela aí, família, uma regrinha só pra nós lembrar que era pandemia, pá. Tá ligado aí? Qualquer fita não foi aquele round fervoroso. Palminha, tá ligado? Os moleque é monstro, tô se esforçando pra caralho. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do AJS. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do JP. Agradeço, rapaziada. Pode segurar, é isso. Pode abaixar. Levanta uma mão e segura pro AJS, certo, quebrada? AJS 1-0, certo, família? Tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Você ama o hip hop, coloca sua mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vem, uou, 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 uou. Mata ele! Pra que ele calmo nessa cena, eu vou fazendo meu freestyle de boa. Independente no freestyle pra Guarulhos não é à toa. Eu faço meu freestyle, minha rima sempre que voa. Se ela chegar com vento, ela soma e ecoa. Vai pra todos os cantos e pra todos os corações. Vai rodar por todas as terras, fazer suas translações. A rima aqui tem divulgações e partições. Só que você tem que entender que não são muros e depressões. Tudo tem a sua fase, tudo tem sua base. Tem o ser feito a cena e o efeito da casa. Eu faço meu freestyle, a rima mais kamikaze. O efeito de tudo isso é você morrendo quase. É, eu morrendo quase, é, eu passar de fase. Mas sabe por que eu tô fazendo isso antes dos trocos? Ou antes de ver os mano louco, eu sou o meu próprio camal. Fui minha própria base pra eu mesmo sentir no topo. Então, tô fazendo o verso do esgoto, irmão. Cê não entendeu que a rima nunca esgota? Porque eu também amo minha quebrada. E eu amo os moleque que não tá aqui pra rimar, mas na função empacota. Então, eu tô fazendo isso antes da cota, mas pra não receber a minha nota. Eu vejo os ilusão, Big Mike, meus irmãos, JP nessa função e também vejo o Balota. Eu vejo todo mundo que tá fazendo isso aqui viver. Então, cê disse até de lamentações, porque realmente o rap vai como o vento. Só que você vem com brisa e eu vim com furacões. Isso, para o ímpar. JP começa, JS responde daquela mesma forma, quatro vezes. Vamos puxar o grito do Caldeirão e vamos passar vibe, porque o Caldeirão tem vibe, certo? Só pra quem conhece esse grito, quem tava com nós antes da pandemia, tá ligado que esse grito está. É isso. Ó. Vai terminar com o Caldeirão, hein? Se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o Caldeirão, Guarulhos é o Caldeirão. E se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o Caldeirão. Que beat é esse do GT? Do
Você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu quero ver! Sangue! O que vai escorrer? Sangue! Pode ir pá! Pode ir pá! Yau! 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 O peixe disse que sabe quem tava antes da pandemia. Eu sei quem tava nisso antes da correria ou antes da batalha com o Jaya. Pois antes de ser o J do hype, eu já era o J das poesias. Cê tá ligado, eu vou calmo no bonde. Cê tá ligado, não é hype que vai te levar longe. Vou fazendo rima até onde o sol se esconde. Eu só não cheguei antes aqui porque eu morava longe. Porque você morava longe? Acha que eu moro perto, meu parceiro? Tá no centro, você não entendeu? Isso aqui que é só lamento, o que me levou longe foi isso, meu sentimento. Olha só, cê tá ligado, na rima eu te desligo. No mundo é o centro da terra, aqui é o centro do umbigo. Eu vou fazendo rima, de verdade a participação. Eu vou fazer minha rima, sua rotação. É o centro do meu umbigo, que é a minha parte da suja. A minha parte mais suja, cê não entendeu, mano, fuja. É o centro que é o umbigo, eu faço poesia. Meu centro é meu umbigo, centralizo as energias. Olha só, corre da treta, só que a JS dica, maloqueiro de verdade, não foge da treta, fica. E aí, vou fazendo um freestyle de quebrada. Amigo, só mandar a rima, mas sem decorada. É sem decorada, não viu real, eu improviso. Por isso que, quando eu faço, mano, eu anarquizo. Não vai correr da briga, esse que é o motivo. Eu deixo o motivo de lado, eu corro pra ficar vivo. Olha só, corre pra ficar vivo, demorou, irmão. Vou fazendo meu freestyle, essa é a improvisação. Não corre da briga, mas aqui cê tá de viagem. Eu não vou correr, eu vou partir, pois sou um cão selvagem. Eita! E aí, família, terceiro round. Vamos. São passos, moleque rima demais, vai ver mais. Aê! Foi nosso, foi de verdade. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. E aí, família, vamos focar, papo reto. O bagulho tá ficando feio já, mano. Pô, vamos focar, mano, a gente tá se dedicando, mano, papo reto. É isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do JP. Barulho, quem gostou das rimas do AJS? Uou! JP! Uou! AJS! Uou! Vamos, mão. É isso, Barreto. Levanta uma mão e segura pro JP, família. Só agradece, rapaz. Só uma mão e mantém, certo? Vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 mãos pro JP, certo, família? Aê! Levanta uma mão, quem gostou das rimas do AJS, família? Eu nem voltei, caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. É isso, por 4.